Oração pelo Papa. Oremos pelo nosso Papa. O Senhor o guarde e conforte. Faça-o feliz nesta terra e não o abandone à maldade dos inimigos. Tu és Pedro, e sob essa pedra edificarei a minha igreja. Oremos. Deus, pastor e guia de todos os fiéis, olhai com bondade para o vosso servo, a quem pusestes como pastor de vossa igreja. Concedei-lhe que guie seus súditos com a palavra e o exemplo, e assim ele e o rebanho alcancem a vida eterna. Por Cristo, Senhor nosso. Amém.